Olha só, gente, já finalizei aqui, já olhei, já peguei o que tinha que pegar. E foi isso, gente, ó. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Deixa seu like, compartilha, gente. Foi só uma atualizaçãozinha. Graças a Deus estão tudo bem por aqui, ó. E só falta eu trocar água para eles que eu vou trocar. Mas foi isso, gente. Agora eu vou me ajeitar para mim na igreja. E tchau, fica com Deus, gente. Que Deus abençoe vocês. Olha só, pessoal, eu ia já finalizar o vídeo, mas eu voltei de novo aqui, ó. A filha da Branquinha, a galeguinha, ó, ela adotou super os filhotes pequenininhos, ó. Levanta, filha. Ó, eles ali, ó. Ó eles lá, gente, ó. Vendo? Ó. A mãe dela, gente, também é do mesmo jeito dela. Adota super bem ele, os filhotes de outra. Tá vendo, ó, os dois lá, ó. Ela adotou super bem. Então, gente, eu vou tirar a outra lá agora, vou pegar a outra e vou colocar do outro lado. E eu vou tirar o choco dela, gente, pra ela começar a botar de novo. E o Brutinho, gente, deu uma voadora no Davi de novo. O Brutinho é só Jesus na causa. O Brutinho não gosta de criança. Nunca vi desse jeito. O Brutinho, ele não gosta de criança mesmo. E eu vou tirar a outra aqui, ó. Ó. Aí ela vai sair do choco, gente. Ó, vou colocar ela junto com na baia do Paraíba. Olha lá, opa, ó, coloquei ela ali, ó. Vamos torcer para ela não sair. Aí, gente, que ela vai começar a botar já já, né? Porque se a Branquinha resolveu cuidar dele, gente, eu vou deixar com a fia da Branquinha, com a galeguinha, né? E foi isso, gente. Gente, vai ser um outro dia eu mostrar a hortinha. Não vou mostrar hoje, não. Vamos vir, vamos. Olha eles lá, ó. Tá vendo, ó? Vai lá, entra lá. Vai lá. Aí eu coloquei assim, gente, pra ela não descer, pra ela não sair. Viu? Eu já dei água, amor. Vamos. Não, vamos. Tá, gente, vou finalizar o vídeo aqui. Fica com Deus e tchau. Olha eles aqui, gente, ó. Olha pra vocês verem. Ó, as patas, tudo. Ó, gente, eu tenho que arrumar, comprar um cimento pra me arrumar o tanquinho deles, ó. Porque o tanquinho tá vazio. Né, pescoçuda? Ó a pescoçuda lá, gente, ó. Pescoçuda, não sei se tá botando, ó. Essa outra franga. Gente, as galinhas começou agora a botar. Vamos ver agora, né? Elas começaram. Aquele lado ainda não colhi nenhum ovo, pra vocês terem noção, não colhi nenhum do lado do galego. Só desse lado aqui. Aí, gente, eu vou ver se depois, gente, eu vou ver se eu tenho uma tábua lá. Olha, ó, elas estão, gente, tudo com papão cheio, ó. Essa é filha da ceguinha, cadê essa? Ali, ó. Essa daqui é filha dessa daqui, ó. Davi, meu filho! Olha o Davi lá, gente, aprontando, ó. Mexendo com os pintinhos. Ai, gente, ó, é filha dela. Só que essa dali nunca chocou. Botar essa daqui, ó. Ó, ela é linda, né? Essa galinha é filha dela. Opa, mas ela nunca chocou. Ó, essa daqui também eu acho que é filha dela. Ó, essa já chocou, já teve uma ninhada. O que eu tava falando pra vocês, gente? Eu vou ver se eu tenho uma tábua lá e eu vou colocar aqui, ó, pra mim elas não virem passar pra cá, porque os pintinhos do outro lado elas estão passando pra cá e tá vindo lá pra minha horta, gente. Aí não dá, né? Deixa eu ver, ó, que nem, ó, essa daqui, ó, eu tô querendo deixar ela lá do outro lado, ó. Essa daqui, gente, foi de chocadeira, em papelão que nasceu, ó. Essa dali foi, essa dali, ó, tá vendo? Essa que eu ia pegando, ela nasceu na chocadeira de caixa de papelão, ela e mais outros. Só que eu não tenho mais os outros que nasceu, não, gente, porque não era macho. Olha, gente, é um ninho de formiga. Misericórdia. Olha só. Ó, um ninho de formiga. Nem sabia que tinha aqui. Formigueiro. Aí aqui, gente, ó. Deixa eu colocar aqui, ó.
pra ver, ó, se elas não vêm. Aqui eu vou fechar, vou grampear o negócio aqui, ó, pra ficar assim, ó. Pra elas não tá passando. Tá vendo? Ó, elas estão todas bem. Né, para, né, galego? Ó, o galego, gente, ó. Galego, ó, o Paraíba, gente, veio lá da Paraíba. Foi mãe que me deu esse galo, veio lá da Paraíba, vocês acreditam? Quando eu vim da Paraíba, eu trouxe esse frango. Esse galo, ele era um franguinho. E olha o tamanho, ó. Aí trouxe ovos lá da mãe. Aí nasceu essa daqui, ó, a pescoçuda. E a neguinha. Tá vendo? As duas nasceu. A neguinha já botou, gente. Agora, não, a pescoçuda já botou. Agora a neguinha. Não, a pescoçuda, não sei se, não, se botou, não, gente. Mas a neguinha já botou. Ó, essa, ó, ó. Tá vendo? As patas estão lá, ó. Estão tudo querendo alguma coisa, mas eu não vou colocar comida agora pra vocês não, viu? Depois eu vou ver lá se tem algum ovinho de garlinzezinho. Gente, eu não vou colocar comida porque eles estão com papo cheio, porque eles estão cheios já. Ó, olha cá, tem uma garlinzezinha que tá subindo aqui, ó. Ó, nosso pezinho de goiaba começou a brotar, ó. Tá vendo? Mas tá tendo uma garlinzezinha subindo aqui, gente, comendo tudo, ó. Aí, ó, como que eu vou deixar, ver se essas gaias... Depois eu vou fazer uma limpeza aqui, gente, nessas canas. Vou tirar umas canas aqui, gente, vou fazer muda. Tá vendo? Ó, já tem cana aqui boa pra pegar, gente. Ó, mas, ó, se eu tivesse um engenho, eu quero ver se eu compro um engenho, gente, pra mim. Opa, coisa. Agora vamos ver aqui, gente, se teve novidade. Ó, olha, gente, aqui, ó, uma botou um ovo, ó. Tá vendo? Uma tem um ovinho, ó. E essa daqui, deixa eu ver a cor desse ovo. Que cor de ovo estranho. Ó, gente, com certeza que é de uma franga. Mas ela tá parecendo com ovo da babudinha, da xadrezinha. Será que é da xadrezinha? Mas só que o ovo da xadrezinha é desse formato. Mas só que pode ser fia da xadrezinha, né? Tá parecendo um ovo de uma franga. E vamos aqui ver, gente. Olha, gente, aqui já tá escuro. Essa daqui, gente, é fia da xadrezinha. Ai, gente do céu. Olha só. Nasceu, gente, olha. Esse daqui, gente, é filho do galego. Para, olha que gracinha. Os primeiros filhinhos do galego, gente. Ó. É do galego e da pescoçuda. Com certeza eles são, é do galego e da pescoçuda. Olha, gente, que gracinha. Os dois ovos... Nasceu, viu, pintinho. Os dois ovinhos, ó, que eu falei pra vocês, nasceu, tá vendo? Que só tinha dois ovinhos só. Agora eu vou colocar lá, eu acho que eu vou levar ela lá pro... Colocar naquele galinheiro lá, gente. Será que eu já levo agora? E coloco uma raçãozinha pra ela? Eu acho que eu vou levar lá, gente. Olha só, pessoal, o macarrão aqui já tá pronto, já escorreu o caldo, a água, ó, né? Vai escorrer essa água aqui, deixa eu pegar, eu só coloquei, gente, aqui, ó, pra dourar, porque a última boca, gente, desse fogão, ele esquenta bem menos, porque é bem pequenininho, gente, é bem apertado, gente, o fogão, por isso que as panelas não chegam tanto, mas já, aqui, ó, eu coloquei, ó, banha de, eu coloquei, ó, manteiga da terra, ó. Coloquei aqui, gente, pra ela derreter. Que tava congelada, ela endurece, né? Aí eu coloquei aqui, ó, pra alho e essa manteiga da terra pra mim fazer o arroz. Eu vou tirar essa água aqui, ó, vou escorrer. Vou escorrer aqui, gente, essa água já. Que a, o macarrão já cozinhou.
lado. A panela eu vou deixar aqui debaixo. Aqui eu vou trazer essa panela pra cá pra nós estar fazendo o arroz. Vou dourar aqui mais um pouco. Vou deixar mais lenha no fogo. Eu penso que o fogão aqui como que coisa lenta, gente. Aí, rapidão. Ele cozinha rapidinho, gente. Mas como uma lenha toda. Colocar essa panela aqui, gente. Essa panela, gente, essa água do macarrão, eu aproveito e já faço comida pro cachorro. Eu tô fazendo um pouco de comida pra ele. Casca aqui, gente, ó. Essas cascas é boa pra acender o fogo, né? Eu vou colocar tudo. Eu vou colocar mais um pedaço de salão aqui, pronto. Oi, amor. Ai, amor, você tá linda, hein, mas tá pouco, como você tá linda. Fala, olha, pouco, como que eu tô linda. Ah, tá linda. Eu já tô com uma blusa de uma aranha. Você tá linda? Fala oi pro povo. Oi. Fala, tudo bem? Tudo bem. Eu vou comer maçã. Vai comer maçã? Então vai lá. Olha, gente, aqui já deu uma douradinha. Mas pode vir pra cá, deixa eu ver se eu vou colocar o arroz. Vamos jogar pra outro. Joga a casca primeiro. Vou colocar mais arroz pra lá. Tá bom. Feijão já cozinhou, que é bom tirar da pressão pra ter, né? Peraí. Olha só, pessoal, acabei de acender o fogo caipira, nosso fogão a lenha. Eu vou fazer aqui um feijãozinho, gente, ó. Sobrou aqui umas carninhas secas, gente, que essa carne seca faz um tempo que eu tenho ela aqui. Aí eu vou usar ela. Deixa eu tirar esse negócio aqui pra ficar mais fácil. Já sei. Alho, gente, ó. Gente, eu vou ver se eu compro aquele triturador de alho, gente, porque ajuda muito. Ó. Aqui, ó, comprei a banha. Aí eu vou fazer com banha. Feijão. Gosto muito de usar banha, a gente economiza o óleo, né? Você abriu ela? Bom dia, não. Pai. Boa tarde, amor. Boa tarde, tá bom? Tá bem?
Aí, gente, ó, o que, é que eu vou colocar aqui, ó? Nossa carne seca. Já pra dar uma refogadinha, gente. Gente, eu não lavei, eu não escaldei ela não, gente. Porque eu acho que eu não vou colocar sal no feijão. Ah, pessoal, deixei aqui vocês aqui pra ele pegar o conche. Né? Deixa eu ver pra esse lado aqui. Isso aqui é água? Não. Tem que beber água, amor. Você não bebeu água hoje. Bebe um pouquinho de água. Você bebeu água de coco? Gente, eu vou deixar refogar lá. Aí quando refogar, aí eu volto de novo. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change. Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. We'll be right back.
back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
but I'll be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. A gente não tava falando pra vocês, gente, ó. Aqui tem alho poró, gente. Aqui, esse lado aqui, gente, é tudo alho poró. Ainda sobrou um pouquinho lá, ó, na bandeja de alho poró. Que ali, gente, eu vou fazer pra vocês também incentivar vocês. Se vocês não tiverem um pedacinho de espaço assim de terra que nem eu, eu vou incentivar vocês a plantar em garrafa pet, gente. Eu vou ensinar, tá? Aí aqui, gente, ó. Desse pauzinho pra cá foi rúcula. Tá vendo, gente? Aqui é onde eu plantei, gente. Mas eu vou tirar ela daqui. Essa daqui é a taioba. Plantei uma muda aqui e outra aqui, ó. Mas eu acho que, com certeza, gente, eu vou tirar essa taioba daqui. Porque ela dá uma moita bem grande. E ela vai tomar espaço aqui nesse canteiro. Aí aqui, gente, desse espacinho pra cá foi rúcula. Tá vendo? Bem pequenininha rúcula mesmo, gente. Eu plantei rúcula. Aqui, ó. Desse pauzinho pra lá foi... como que é o nome? Cenouras. E aqui, gente, eu plantei umas mudinhas de... Ai, gente, olha a luta que é, gente, ó. Deixa eu tirar aqui, ó. O celular mesmo. Ai, Jesus. Ó, de tomate, gente. Esse é um tomate, gente, que ele é muito bonito. Eu plantei uma mudinha aqui, outra ali, ó. Três. Tem uma, duas, três. Quatro mudinhas de tomate, gente. Desse tomate muito bonito. Esse daqui é uma cereja. Mas esse tomate, gente, eu não sei o nome. Quando ele estiver, vocês vão ver, gente, que dá de penca. Mas, gente, foi isso aí o vídeo, ó. Gente, eu tô cansado. Vocês têm noção. Ainda eu vou colocar água pras galinhas, gente. Ainda eu não coloquei. E olha só. Terminei, gente, de plantar essas mudinhas. Mas falta muita mudinha ainda pra mim plantar. Tem muita mudinha de couve que eu vou plantar, gente. Gente, aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui, ó. Ah, gente, aqui eu plantei, ó, essa mudinha de coisa, ó. De mamão. Tá vendo, gente? Aqui, ó, nesse canteiro aqui, eu plantei flores, gente. Mas o que é que eu acho, gente, que eu vou pegar e vou afofar esse canteiro. Vou afofar ele. E vou plantar cor de comida, gente. Verdura aqui, ó. Talvez aqui eu vou plantar pimentão. Vou plantar umas mudas de pimentão que tem, gente. Viu?
Vai ser isso. Aqui do lado também, gente, eu vou fazer também, ó. Vou plantar também repolho, couve aqui, ó. Vou plantar couve aqui pra gente aproveitar todo o espaço. E as flores, gente, eu vou ver se eu jogo umas mudinhas de flor aqui, ó. Pra cá, ó. Eu vou jogar pra cá umas mudinhas de flor. Viu? E as galinhas tá ali, ó. Que dá pra colocar um pouquinho de água. E agora, gente, eu vou colocar água pra eles lá, ó. Tá vendo que elas estão com sede. E o Davi... Meu filho, é só um pedaço. Olha o que o Davi veio trazendo, gente. Ó, só pra jogar pras galinhas. Tá vendo? Vai lá, tira um pedaço e guarda o outro. Vai lá, que você não come desse tanto. Vai lá. Vai. Vai lá, homem. Viu, Davi? Vai lá pra você... Se você estragar, Davi, eu não vou dar surpresa. Então vai lá, tira um pedaço. Gente, sim, eu vou fazer a portinha. Porque a Alessia, senão a Alessia vai entrar aqui, gente. Mas a portinha vai ser... Um próximo vídeo eu mostro pra vocês, tá? Nem vou gravar fazendo essa portinha. Olha só, pessoal. Acabei de... Aqui, gente, já foi aquele... esse canteiro já fazia... Foi logo no começo que eu plantei com vocês. Tá vendo, ó? Asmodia como que tá bonita. Tá vendo, gente? Elas estão bem desenvolvidas. Gente, essas gramas, gente... Ajuda muito, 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 muito a manter a umidade, gente. Aí aqui, ó, a morinha que cai, ó, do pé. Aí aqui, gente, ó, ajuda muito a segurar a umidade. Aí o que é que eu plantei aqui, ó? Deixa eu ver se tem por aqui. Ai, gente, plantei por aqui, mas olha, acho que as... Aqui, ó. Ó, vocês estão vendo, ó? Plantei umas mudinhas de alho poró aqui também. Pra ajudar nos cantar ali, gente, ó. Aqueles lá é repolho, ó. Plantei uns repolhinhos nas laterais. Tá vendo? Desse lado aqui, gente, ó, eu plantei umas mudinhas de pimentão, ó, plantei uma ali, ó, outra aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui, ó, tá vendo? Aqui, gente, tá a nossa mudinha de tomate, ó, ela tá bem coisadinha ali porque ela bateu o sol, né? Vocês viram, ó, a mudinha de nossa banana, vamos ver como que vai ser agora, né? Se for as patas, fizer favor de coisa assim, gente, mas ela tá se recuperando, ó. Aí, ó, vamos torcer, gente. Cuidado, não vai pra aí, não, amor. Não, você vai pisar aqui, gente, ó. Eu joguei essas coisas aqui, ó, de grama. Gente, vai ser luta quando isso se decompor, que vai nascer muita coisa aqui, gente. Muita plantinha. Vai nascer muito mato. Aí vocês vão ver a luta que vai ser pra arrancar esses matos, viu? Aí aqui, gente, aqui foi... Eu plantei as nossas mudinhas de... Eu plantei as sementes, né, gente? Que não nasceu ainda. De coentro. Aí aqui é a nossa mudinha de tomate, gente. Davi, não vai, aí você vai pisar aí, meu filho. Aí aqui, gente, ó, já tem tomatinho, ó. Esse é o cereja. Aqui, ó, outra penquinha de tomate, ó. E aí, gente, logo, logo isso aqui nós já vai comer já tomatinho. Nós vai colher tomatinho nele. Aí aqui, gente, ó. Eu plantei, ó. Algumas mudinhas de repolho, de alface, toda vez eu esqueço o nome disso. Acabei de falar. De couve, gente. De couve. Aqui, tá vendo? Eu plantei uma aqui, ó. Plantei um pé aqui. Outra aqui, ó. Ali, plantei um lá no finalzinho. E foi, gente. Aí aqui, ó. Plantei um pezinho de bem pequenininho, ó. Tá vendo, ó? Que tava junto com os... Com os alho poró de pimentão, gente. Aqui outro, ó, pezinho de pimentão. Aqui, gente, ó. Aqui tá mais um pouquinho de alface, ó. Tem aquele... Não, Vi, não, não tira, Vi. Onde o Vi tá lá, ó. Aprontando, ó. Dá um oi, Vi. Oi. Cuidado pra meu filho não quebrar o pezinho de banana. Tá bom. Ali, ó. Ainda falta um monte de mudinha pra me replantar, gente. Que eu não tenho espaço mais. Meu filho, não, você vai pisar aí nas mudinhas, Davi. Ó, pisou. Pisou. Tá vendo? Ó, o Davi já pisou, gente, ó. Ó, o Davi já pisou, ó. Vocês tá vendo? Não, o Davi não dá pra ficar aqui. Porque o Davi não sabe andar. Vai lá, ó. Fica lá, deixa eu pegar seu chinelo. Ó lá, ó. Calça lá seu chinelo. Vai lá, calça lá. Porque aqui você pisa nas mudinhas. Só quando ela estiver grandinha que você vê. Aí aqui, gente, ó. Aqui foi alho poró, tá vendo, ó? Esse canteiro... Não, Vi, não arranca, meu filho. Coisa feia, vigia na terra. Tá bom, pai, vai pegar pão lá, que o pai ainda vai fazer comida. Tem pão lá na mesa, pega lá.
Aí, ó. Olha só, gente. Eu vou plantar agora, ó, umas mudinhas de cenoura, gente. A cenoura, gente, eu não gosto de fazer mudinha dela em sementeira. Porque, gente, a raiz dela vai ficar torta. Aí não dá muito legal, gente. Você já faz, eu já gosto de plantar diretamente na terra. Aí eu faço, gente, do mesmo jeito que eu fiz o coentro. Eu faço umas ralinhas assim, ó. Ó. Assim, ó. E vou semeando elas. Gente, aí se caso quando nascer muito perto, vocês quiserem elas maiores, vocês fazem o raleio. Como, gente, eu não vou, eu quero mais elas mais pequenininhas, eu vou plantar elas bastante juntinhas, viu? Pessoal. Aí aqui, gente, ó. Olha lá o pintinho. O Davi já tá ali, ó, com os pintinhos. Olha os pintinhos. Ó, gente, aqui, ó, um saquinho desse, ó. Aí, ó, tira aqui, oi, gente, eu vou... gatinho. Olha a sementinha como que é, gente, ó. Ai. Ó. Nossa, já é bem pouquinho. Ah, gente, eu acho que eu vou ter que comprar outro pacotinho. Mas eu, é bom que eu planto em diferente tempo, só assim. Porque, gente, aqui vai ser muito pouquinho a cenoura, eu acho. Ó, só um pouquinho que deu, gente, ó, de sementinha. Eu tô sementinha. Com a minha mão, pai. Tá vendo? Bem pouquinho eu mesmo. Doitinho. Já, como que veio pouquinho? Vamos ver aqui como que eu vou fazer aqui, ó. Ó, vou plantar assim, vou jogar uma linha. Ó. Aí, gente, ó. O bom que elas vão dar uma cenoura bem grandona. Como que veio pouquinho a semente? Gente, eu vou colocar plantar e depois eu... É só jogando, tá, gente? Olha só, gente. Aqui já estão tudo alimentado. O Davi tá aqui, ó, dando comida pra elas. Coloquei pras patas, gente. Tá faltando eu colocar água. Mas água eu vou colocar daqui a pouco. Porque eu vou mudar as plantinhas lá, senão vai ficar muito sol. Aí você já viu, né? Elas vão sentir muito. Gente, aí aqui eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Aqui, gente, eu tenho que dar uma limpada, porque é muito esterco aqui, ó. Aqui, gente, ó, eu fiz a ovoscopia desses ovos, ó, que essa galinha chocou aqui, ó. Mas, gente, é dois ovinhos só que tá... que tem pintinho. Os outros não tem. Aí, gente, eu tenho que fazer outra ovoscopia pra mim ver qual que são deles. É um dos meio pequenininhos, desses ovinhos pequenininhos. Os outros nenhum tem. E ainda, ó, hoje eu não colhi nenhum ovinho. Hoje elas não botaram aqui, não. Mas elas, gente, começaram a querer botar. Vamos lá, Vi, vamos. Vamos lá pro outro lado, ó, gente. Aqui já tá tudo alimentado. Ali também só falta colocar água. Lavar lá, ó, as asilinhas dela. Mas não vou colocar água agora, não. Vou colocar agora a ração. Por pintinho, ó. Ó, gente, esses aqui são tudo garlinzezinho, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, são tudo garlinzezinho, gente, ó. Ó, gente, saiu umas coisinhas tão bonitinhas. Deixa eu ver aqui, ó, mostrar pra vocês. Ó, vem cá. Essa daqui, ó. Gente, agora pensa nos trenzinhos bravos. São esses. Olha, gente, essa daqui, que cor bonita que é, ó. Ela é um... Eu não sei não, ela é uma cor muito diferente. Eu não tenho dessa cor ainda aqui, ó, dos garlinzezinhos. São todos filhos dela, gente. Uhum, agora, gente, eu vou colocar a raçãozinha pra eles. Aqui, ó, tá aqui, ó, a vasilhinha deles. Acho que eu vou colocar ela aqui pra cima. Pra me dar uma limpadinha ali e colocar água. Espera aqui. Gente, aí aqui também, ó, tem algumas coisas que eu vou plantar hoje, ó. Aqui tem coentro, ó, que eu já quebrei, gente, ó. Eu gosto de quebrar eles assim, que eu acho que facilita mais pra eles nascer. Vou plantar uma cenourinha também. Vou plantar rúcula, ó. Alface eu não vou plantar. Isso aqui eu já plantei. E aqui, ó, vou plantar essa pimenta também, ó. Essa pimenta aqui, ó, pimenta de Cayenne. Cayenne, sei lá o que que é isso. Que nome é isso? Eu acho que é uma pimenta muito ardida, não sei. Mas, gente, eu vou colocar aqui um pouquinho dessa aqui, ó. Pra eles, ó. Aqui, gente, é de crescimento, sabe? Crescimento. Eu vou colocar eles pra cima. Ó, gente, foi esse
o viveirinho que eu fiz, mas misericórdia de Deus, né? Olha pra você ver, a coisinha tá bem torta. Mas ele tá servindo, viu? Vai lá. Deixa eu colocar vocês pra cima, vem. Vai lá. Vem cá, brabeza. Gente, os cinco, graças a Deus, todos os cinco tá sobrevivendo, viu? Eu acho, gente, que vai ser a maioria, vai ser fêmea. Eu acho, tomara que seja. Porque, gente, eles são muito pequenininhos. Esses garlinzinhos. Vico, traz eles aqui. Pra eles comer. Vai lá, vai. Sobe. Coloca, sobe lá. Sobe. Vi, traz ele pra ele comer. Ó, o Vi lá, o Vi ama esses bichinhos. Vai lá comer lá. Não, amor, o pai só colocou lá pra eles comer. Ó, depois eu coloco água. Agora, gente, vamos lá. Olha só uma galinha saindo pra rua. Deixa eu tirar elas aqui. Olha só, pessoal, acabei de fazer a nossa jantinha. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó o feijão, gente. Olha que delícia, ó. Caldinho, ó, grosso. É assim que eu gosto. Aí, gente, ó, o frango. Fiz um arrozinho, ó. Arrozinho branco, ó. Tá vendo aqui? Depois eu mostro direitinho pra vocês. Eu tiro do tripé e mostro pra vocês. E olha o frango, gente. Que suculência que esse frango fica. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Ele fica crocante, ó, ele ficou bem crocante, mas por dentro dele, gente, olha como que fica, ó, bem suculento, ó, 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 bem suculento, gente, ó, ó, que delícia, vocês querem, gente? Vem cá, vamos comer, aí, gente, ó, oi, vem cá. Aí, gente, ó, ficou uma delícia. Eu terminei já a minha jantinha. Agora, gente, nós vai jantar. Muito estranho, ficou uma delícia, gente. Só na casa de vocês, gente. É muito bom. O ovo, gente, dá um sabor maravilhoso. Agora, gente, eu vou colocar a minha comidinha aqui, ó. Pra vocês verem. Cuidado, filho. Ó, colocar um pouquinho de feijão. Aí, gente, ó, tem uns torresminhos, ó. Colocar esse torresmo aqui, ó, que foi do que eu fritei, ó. Não, fica cuidado, você quer um pedaço de frango? Então. Aí, gente, ó. Aí, gente, eu vou pegar uma colher dessa aqui também. Ó. Colocar um pouquinho de arroz. Gente, eu fiz assim, ó, ferro até salada, gente, mas eu nem temperei ainda, falta colocar só o vinagre, porque não tem o coisa. Olha só, gente, eu vou mostrar pra vocês as nossas mudinhas, gente. Olha essa bandeja de alface americana, como que tá linda. Gente, nem acredito que eu plantei. Ô, glória de Deus! Olha como que tá linda, gente. Deus é muito bom, Deus é muito fiel, gente. Ó, tem muita, muita, muita mudinha, gente, ó. E tá umas mudinhas muito bonitas. Gente, eu acho que eu não vou conseguir plantar. Para! Que coisa, esses pintinhos demais. Ai, gente, ó. Ó, é muito. Aqui, gente, tem milhares de... Tem mais de 200 mudinhas de alface. Tem muita, porque, ó. Tem várias para ó, gente, ó, tem muita. Aí, gente, ó, aqui, ó, o que que eu vou plantar também aqui, ó, aqui, gente, ó, nessa daqui eu dividi ela, ó, vocês tá, dá para vocês ver, ó, é alho poró, essas coisinhas, alho poró. Nós vai ter muito alho poró aqui, gente, para nós fazer tempero. Glória. Gente, eu vi no canal da Lia, uns alho poró dela, lindo, bem grandão. Gente, ó, dá super certo. Eu comprei a sementinha no supermercado e plantei, gente. Do outro lado aqui, gente, vocês estão vendo, ó, tá bem raleadinho, porque não, é,
não nasceu tudo os que eu plantei, mas já é o suficiente aqui, gente, ó. É couve. Gente, aqui tem mais de 20 mudinhas de couve. Então, gente, vai ter couve para todo lado aqui na nossa horta. Que as couves vai ser muito bom pra gente dar para as galinhas, né, gente? Aí aqui, gente, ó. Para! Eita, as galinhas abençoadas. Aí aqui, gente, ó. É pimentão aqui. Eu acho que aqui tem pimentão amarelo e pimentão vermelho, gente. Eu comprei no supermercado um pimentão. Peguei a semente. Vocês podem fazer isso, gente. Compre o pimentão no supermercado e faz a semente e planta. Que dá certo. E pega, faz a, pega a semente e joga na terrinha assim, gente. Que nasce. Dá super certo, gente. Se eu fosse comprar, aqui daria mais de. Deixa eu ver. É um real cada mudinha. Um, dois, três. Ai, gente, ia dar mais de 30 reais se eu fosse comprar aqui, gente, ó. Porque na feira onde eu compro, cada mudinha desses pimentão, desse jeito assim, gente, é um real. Então, gente, vale super a pena. Olha quanto que eu economizei. E o alface, gente, na feira, aqui onde eu moro, cada 10, antes era 2 reais, gente, mas agora cada 10 tá 2,50. Então, gente, ó, aqui tem tem mais de 200 mudinhas de alface. Então, gente, imagina aí, cada 10, 2,50, quanto que eu não ia pagar numa bandeja dessa, gente? Eu ia pagar um absurdo, né? Aqui na minha cidade é caro, gente. E a couve, gente? Cada 10, gente, a couve lá na feira tá 3,50, é 4 real. Quando eu fui pegar, eu nem peguei, gente, porque tava caro. Por isso que eu resolvi fazer as mudinhas. Mas o de alho poró, gente, eu nunca perguntei, porque eu também nunca vi lá na feirinha se tem o alho poró. Mas é isso, gente. Aí, ó, esse tomate, gente, é o tomate cereja. Eu ganhei essa muda do meu colega Evandro, que ele sempre é o mesmo que me dá as folhas de couve para as galinhas, gente. Ele sempre me dá as folhas de couve. Ele também me deu mudinha de... Como que é o nome? Daquele negócio de fazer chá. Erva doce, ele me deu mudinha. E, gente, ó, eu vou plantar também no chão. E já tem um cachinho de tomate, gente, ó. Tá vendo, ó? Que benção. Eu vou plantar no chão amanhã, quando eu chegar, gente. Porque agora não vai dar mais tempo eu plantar mais nada, viu? Aí, gente, foi esse aí, ó. Olha pra vocês, ó. Olha que maravilha, gente, ó. Que benção que é. Que benção que é, gente, ó. Vocês tá vendo? Ó. Vale super a pena, gente, ó. E se, gente, vocês perguntar quanto que eu paguei num pacotinho de semente pra me plantar isso daqui, gente, eu paguei, foi R$2, se eu não me engano, foi R$2 ou foi R$2,50 no supermercado. A sementinha disso daqui, gente, vem muita sementinha, tá vendo, ó? E eu não plantei todas as sementinhas de alface que veio no saquinho, gente, ainda tem as sementinhas ainda. Tá vendo, gente? Vale super a pena. Paguei R$2,50, plantei e olha quantas. Gente, vale super a pena, gente. Tô querendo fazer mudinha e ir lá na feira pra me vender. O que que vocês acham? Gente, olha, dá super certo. Olha, imagina. Se eu pegar uma freguesia. Gente do céu, olha, já é um. Olha, gente, eu acho que eu vou fazer isso. Vou fazer e eu acho que eu vou vender. O que que vocês acham? Vocês comprariam, vocês moram até aqui na minha cidade. Então, gente, eu vou fazer mudinha. Vou postar no Instagram, vou postar no WhatsApp. Quem for da minha cidade quiser. Aí é só vocês dar o endereço e eu levo. Se não for tão longe, né, gente? Porque eu não tenho carro, não tenho nada, vou de bicicleta. Aí eu levo. Ou então vocês vêm e busca. O que vocês acham? Eu vou pensar bem nisso, gente, e vou ver se compensa e como que vai ser. Vocês achar que dá, que compensa, deixa aí nos comentários. Mas, gente, foi isso aí o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa like, compartilha aí nas suas redes sociais, viu? Fica com Deus e até o nosso próximo vídeo. Que Deus abençoe vocês. E amanhã, gente, eu vou fazer o vídeo da mudando, replantando as mudinhas, gente. Não perca nada, gente. Nós vamos colher muita coisa. Gente, também eu tenho semente de... Como que é? Cabo de metro, gente. Nossa, é uma delícia. Faz muitos anos, já tem um bom tempo que eu não planto mais. Depois que eu comecei a criar galinha, não plantei mais nada na horta. Elas detonavam tudo, mas agora eu vou conseguir. Em nome de Jesus, porque eu separei toda a minha hortinha. Elas não vão voar mais pra cá, gente. Aí nós vai dar tudo certo. Mas vou plantar também nossa alho...
Quiabo de metro, gente. Aqui também. Eu vou plantar lá naquele cantinho e vou fazer ele subir ali. Vou fazer um negócio pra ele subir e vai dar super certo. Também eu vou plantar, gente. Aqui eu vou plantar pepino. Vou plantar um monte de coisa, gente. Vocês vão ver aí. Vamos acompanhar no canal que vai ter muita coisa boa. Tá? Fica com Deus e até o nosso próximo vídeo. Que Deus abençoe vocês e tchau. Olha só, pessoal. Nossa farofinha já tá quase... Nossa carne já tá quase fritada. Aí eu vou jogar a nossa couve pra ela murchar aqui, ó. Ó. Eita, a couve eu não piquei bem picadinho não, gente. Porque eu não sei picar a couve não. Mas é pra nós mesmo comer. Ó. Aqui, gente, ó. Vou refogar aqui a nossa couve. Nossa carne. Gente, eu vou tirar também uns torresminhos. Aqui, ó. Ó, gente, ó. Ficou uma delícia. Ó. Ficou bem apururucadozinho. Ó. A nossa farofa também. Ó, tá bom. Olha que delícia. Aqui, gente, ó. Ó, pra mim... Vou deixar ela murchar pra mim colocar os outros temperinhos, gente. E vai na nossa... Pra colocar o feijão também. Tá bom. Ó. E a farinha, que ainda nem trouxe, tá distinguindo. É aqui, gente, ó, que eu vou colocar. Vou colocar coentro. Mas o nosso coentro, gente, eu vou colocar só por último. Ó, vou colocar cebola e o pimentão. Agora. Essa... O coentro, gente, vou colocar só um pouquinho agora. O resto eu coloco no final. Eu também, ó, vou colocar um pouquinho de vinagre. Viu? Bem pouquinho só. Viu, gente? Olha, gente, vou deixar dourar essa cebola. Aqui eu dou uma douradinha. Olha só, jogando, derrubando. Porra, aqui, gente, a panela é muito pequena. Ó. Era pra não ter feito na outra, gente. Quero que vocês achem de eu trocar. Mas não sei se vai dar certo. Deixa eu ir aqui, gente, pegar o nosso feijão. Ah, gente, eu não vou colocar tudo esse feijão. Gente, esse feijão delicioso é feijão verde. Ó. Não vou colocar tudo não, gente. Viu? Deixar um pouco. Aí nós farrou outra hora. Ó. Só vou colocar esse pouquinho de feijão. Pra mim a Flávia e o Davi é o suficiente. Se alguém vir aqui ainda hoje, gente, dá também, viu? Porque aqui tem bastante, ó. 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 Viu, gente? Aí aqui, ó. Eu vou jogar um pouquinho de chimichurri. Ó. Bem pouquinho de colorau, gente. Bem pouquinho mesmo. E vamos mexer de novo aqui, ó. Gente, eu tô achando essa panela pequena. Viu, gente? Minha panela é tudo pequena, acredita? Acho que eu vou ver se eu acho uma outra maior aqui, gente. Acho que não vai dar certo, não. Deixa eu ver se eu acho. Gente, eu achei essa daqui maior, gente. Vai ser melhor pra mim tá virando a... Mexendo a farofa, né? Vai ser bem melhor, gente. Vou dar aqui.
aqui, gente, eu tô precisando lavar. Ó. É porque já tá tudo fritadinho, né? É aqui, ó. Ó, eu vou colocar a farinha, gente. Eu não vou colocar mais sal, porque essa carne seca tá um pouco salgada. Olha, eu vou colocar essa farinha mesmo, é a que eu tô tendo mesmo, pra ela mesmo. E também depois eu vou jogar um pouquinho do caldo do frango, tá? Em cima dessa farofa aqui, ó, pra ela não ficar tão seca. Gente, vai ficar tudo de bom, hein? Meu pai, delícia. Ai, se minha sogra tivesse aqui com meu sogro, gente, pra eles comer também, que eu acho que eles iam mais. Gente, eu vou tirar aqui, ó, pra mim ver se já tá boa de tirar a pressão. Eu vou trazer pra cá. Deixa eu ver se tá. Vou colocar lá um pouco de farinha. Tá bom de farinha. Uhum. Quanta farinha. Ó. Meu Deus, que delícia, gente. Agora, gente, eu vou tirar a pressão aqui pra me jogar um pouquinho do caldo do frango. Que delícia. Viu, gente, ó? Vou tirar a pressão aqui.